Salve galera! Aqui é o Rodrigo falando, trazendo mais um vídeo para o canal Rodrigo Araújo Gameplay. Pessoal, estou trazendo aqui o segundo vídeo do nosso sábado. Tô com esse conjuntinho aqui, ó. Top das galáxias, ó. Qualificado o conjuntinho, galera. Esse Titan Tractor aqui é do Rodrigo Leal. Modzinho show de bola, ó. Muito bem detalhado, muito bem feito. A skin, galera, aqui, ó, todo mundo já conhece essa skin, a skin do Carga Pesada, foi feita pelo Maicon Rocha. Estamos aqui com esse tanque cromado Vanderleia da Randon, do Souza SG, ó. Animal, galera, animal demais esse tanque, ó, lindo. Tô com um pack de rodas do Abastrepas aqui também e com Real Tires do 50 Queda. Fechou, rapaziada? Estamos aqui no mapa RBR com... Aqui consta uma carga de carne, né? Mas, como a gente está com um tanque, né? Não se carrega carne dentro de um tanque, obviamente. Pessoal, a gente vai sair aqui de São Paulo com destino a São José dos Campos. A viagem tem 389 km, é uma viagem relativamente curta. Eu vou tocar um trechinho dela aí. Beleza? Para vocês curtirem também, para gameplay não ficar muito longa. Beleza, pessoal? Pau na máquina e vamos embora. Saindo daqui, pessoal, quarta-feira, 17 horas. Esse caminhão, pessoal, esqueci de dizer que o ronco dele é próprio, tá? Não precisa utilização de mod de som. Qualificado demais o conjunto, hein, rapaziada? Fala sério se não é. Ô, ô. Ô, tiozão, tô dando seta. Você vai aonde, cara? GPS no painel ali, ó. Computador de bordo. Qualificado demais o Titanzão, galera. Tirar o pack, tem um radarzinho aqui. Mandar, como sempre, aquele salve geral para toda a rapaziada aí que está inscrito no canal. O canal está em ascensão aí, graças a vocês. Nunca é demais agradecer a rapaziada aí que ajuda para o crescimento do Rodrigo Araújo Gameplay. Mandar um salve aí também para os parceiros do canal. Elvis Félix do Mapa Eldorado, a rapaziada do RC Team lá do Mapa RC Brasil. Canais parceiros aí, Cacarecos Gamer, Nuno Gamer, Mamute, Rádio Web Som das Estradas,
Estamos todos juntos aí, rapaziada, nessa caminhada aí, na comunidade ETS2. Lembrando, pessoal, que agora eu já estou de volta na versão 128.1.3 do Euro Truck Simulator. Depois de ter apresentado aí para vocês a gameplay com a nova Scania, já reverti aí a versão do jogo para que eu pudesse estar utilizando novamente aí os mapas brazucas para mostrar o conteúdo aí para vocês. Beleza? Espero que vocês apreciem aí a gameplay, pessoal. Tá, nós. Lasquei e foi com tudo agora, rapaziada. Tinha que ter caído aí mais pra direita, não prestei atenção. Tive que fazer uma manobra aí meio que irregular aí, né? Atravessando a pista desse jeito. Falta de atenção, viajei na maionese aí. Baixaria que eu fiz agora. Mais a direção, cara, olha. Puta. Ficou feio na foto agora, hein? As minhas sinceras desculpas aí a galera que assiste. Vacilação geral agora. Começou a chover agora, São Pedro resolveu lavar o salão. Que isso, cara? Que isso, cara?
senhores, dois erros grosseiros aí. Não façam isso em casa, cometendo a mesma bobagem que eu. Jogar com controle às vezes tem suas desvantagens. Um toquinho de nada no direcional já foi o suficiente para o caminhão atravessar a pista. Sorte que eu consegui controlar. Tá escurecendo aí, ó. Já estamos aí às 6h20 da tarde. E tome água. A chuva veio com vontade agora. Aqui tem bastante reta, galera. Chega uma hora que fica até um pouco chato, que só tem reta, não tem aquela serra que a galera gosta de subir, aquele desafio e tal. Mas rota é rota, né? A gente tem que seguir. Logo à frente aí, pessoal, tem um posto de parada aí. Pra gente encerrar a nossa gameplay. Oh, ó, de novo, ó. Ó, ó, ó. Rapaz, eu tô impressionado como joga essa carga, viu? Amigo, isso é que eu chamo de carga perigosa no sentido literal da palavra.
Pronto, galera, se chegamos aqui, ó, vai ter um posto aqui na frente. Aí a gente vai encerrar essa gameplay aqui. Bom, o posto é lá do outro lado, mas a gente para aqui mesmo, não tem problema não. Prontinho, rapaziada. Antes de mais nada, peço desculpas aí pelas mancadas, que essa foi de lascar, viu? Não esperava que tivesse tanto problema de física assim. Mas fazer o quê, né? Imprevistos acontecem. Se vocês gostarem do vídeo, deixa aquele like aí para dar aquela fortalecida no canal. Compartilhe o vídeo e ative o sininho aí para as nossas notificações. As redes sociais e canais parceiros na descrição, bem como todos os mods que eu estou utilizando. Beleza, galera? É nóis, tamo junto aí. Fui e até a próxima.